Obrigada por participar. Eu compartilho dessa tua resposta. Apesar de eu ter buscado conhecimento, mas o conhecimento era escasso quando eu comecei. Não tinha livro, até hoje não tem muita literatura brasileira, né? E a gente está um dos países com a maior diversidade. Apesar disso, não se tem a maioria lá fora. Não tinha na internet quase conteúdo confiável. Então, hoje em dia, eu vejo assim com muita tristeza que a gente tem acesso a muito conteúdo, tem bons canais, a gente também tem que aprender a reconhecer um canal com informação segura. Quando eu comecei médico, veterinário, biólogo, ninguém falava, ninguém tinha canal, ninguém parava seu tempo, sua rotina para passar conhecimento para outras pessoas. Hoje tem muito, graças a Deus. Vocês podem beber na fonte de graça. Tem cursos hoje para tutores que também não tinha na minha época. E eu ainda vejo muita gente reclamando que é caro, que sabe? Gente, se a gente fizer a conta do que você economiza e de quanto conhecimento é valioso, vocês iam achar qualquer curso desse muito barato. Sabe, muito barato. Porque conhecimento é a única coisa que ninguém pode tirar de você e que vai te trazer tanta economia, sabe? São tantas coisas que você pode evitar numa criação, traumas psicológicos, problemas comportamentais causados pelo seu manejo errado, doenças, problemas físicos, uma infinidade de coisas, economia mesmo. De coisas que a gente constrói, de estrutura que a gente constrói, que depois vê que não deu certo, que se arrepende, que quer mudar e que faria diferente. Produtos que a gente compra, tipos de comedouro, é uma infinidade de coisas que, se a gente tivesse conhecimento, a gente teria economizado muito dinheiro também, sabe? Teria evitado sofrimento, teria evitado frustração, teria evitado prejuízo financeiro também. Então, conhecimento é uma das coisas mais valiosas que a gente tem. Isso eu teria buscado, apesar que eu busquei, eu li, eu tentava pesquisar, tentava achar e criei o canal por causa disso, mas eu identifico muito. Porque eu vejo com muita tristeza que, se a gente coloca, por exemplo, um vídeo sobre um papagaio falando, ele viraliza. E a fala é justamente o que levou o papagaio ser uma das aves mais traficadas, ao grande sofrimento deles, e as pessoas continuam estimulando isso, sabe? A outras pessoas comprarem papagaio exatamente pela fala. Se a gente coloca um vídeo bem bobinho, bem fofinho, ele tem trocentas visualizações. E se a gente faz um vídeo passando conhecimento, ele tem pouca visualização, pouco compartilhamento, pouca divulgação, pouca valorização. Então, a gente tem que mudar essa cultura, tem que estudar mais, tem que procurar mais conhecimento, tem que valorizar mais também o nosso tempo, né? E também usar o tempo da gente para aprender e para se melhorar e para crescer. Crescer como pessoa, crescer em conhecimento e crescer na vida e crescer no manejo da gente, melhorar cada vez mais. Isso a gente consegue com informação e conhecimento. Então, parabéns pelo teu comentário, pela tua resposta. Adorei ler isso.